3, 2, 1, gravando. Já pode colocar o... Já, carregado já, papai. Pronto para em condições de. Hã? Como é que eu sei que tá saindo? Você gira essa parada, você tem que girar sempre esse negocinho aqui. Ensinaram essa parada pra você? Ah, falaram também. Então, dá uma girada, mira pra lá, ó. E dá efeito disparo. Pode girar. Puxa aqui até o final. Puxa e solta. Pronto. Gira. Uai, mano. Ô pessoal do rifle, ajuda o guerreiro aqui. Eu não sei mexer com esse trem aqui não. Não tá atirando. Puxa aqui. Dá um sirico. Aí, agora vai. Ah, molecão, isso aqui é a maladeza. Você que tava na semana passada, né? É. Já jogou com uns 4 jogos já, né? Não mexe e nada na cor Cabrota. amarelo é do amarelo, beleza, pessoal? Caso localize, pode defender, pode proteger, não movimente, não esconda, por favor, beleza? Informações da matéria. Já tem bolso fácil de tirar. Tá passando um brief aqui na chefe, não. Toda vez que parar, você tem que estar pra cá. Agora que eu falei, isso aqui Caso eles consigam armar essa bomba, vai dar um trabalho pra eles, vai dar de uma forma. Localizando 2 cartões que estão em maletas da cor vermelha, uma deixa vermelha de volta, e o dedo vermelho, essa coisa vermelha. Coisa vermelha. Amarelo. Localizou as maletas com as faixas vermelhas são de vocês, da postura do cartão que está na maleta. Esse cartão desarme da bomba. Alguma dúvida, pessoal? Lembrando, vocês são defesa. Mas vocês são defesa. Alguma dúvida, pessoal? Correto. Tudo certinho? Por favor, fazendo toda a colaboração. Cuidado com o tiro cego. Cuidado com o tiro cego, tiro de 90 graus. Escada, pessoal, cuidado, por favor. Beleza? Granada, dedaria, xinga, por favor, pessoal. Vai ser um negocinho legal, beleza? Siqueira tá no nosso time, o cara é bom, velho. Siqueira lá, o da Respaldo, pessoal. mascarazinha. 7 ou 7 o respaldo. Quem que vai ser o líder aí da operação? Seguinte, vamos ficar pelo menos em 3 grupos aqui. Nosso objetivo principal é pegar a maleta do lado de fora, ela vai estar próximo ao ônibus ali, mas porém a gente precisa tomar território aqui para dentro, ganhar espaço, porque dentro da maleta tem 3 objetivos que a gente tem que pegar que vai estar dentro do campo. Então assim, quanto mais campo a gente ganhar e conseguir achar os nossos objetivos, porém, só vamos poder pegar os objetivos assim que a gente abrir a maleta. Então assim, se a gente achou o objetivo vermelho dentro do campo, marca perímetro. Achou o objetivo amarelo, marca perímetro. Não deixa eles pegar o objetivo deles, beleza? Então o foco principal, proteger o objetivo deles e encontrar o nosso, beleza? Eu quero a galera que vai pela parte de baixo, reúne na frente ali, ó, da porta, por favor. Aí na parte de baixo. Como é que vai ser? Achou o objetivo, traz pra cá? Não, o objetivo principal nosso é a missão de fora, a gente tem que pegar. Depois que a gente pegar os cartões dentro da maleta, que a gente pode pegar o objetivo. Porém, maleta no mapa tá no F14, é aquela região entre os escombros ali da base americana e o ônibus. Então assim, a galera que for por fora aqui, pega a maleta. Pessoal, quem vai na parte de cima, vamos pegar por fora aqui, vai pegar mais rápido. Chama lá embaixo? Bora colocar aí que eles conhecem. Vocês vai por baixo? Por baixo, mas por fora aqui. Vocês vão embaixo aqui. Embaixo aqui e embaixo do lado de lá. Vou passar um bisu pra você. Sabe onde é a sala das bruxas? Ali perto do Fusca? Não, depois do Fusca. Aqui, ó. Ah, Você vai reto aqui, sei, aquela sei. salinha que dá de frente Pra entrada. pra saída lá. Sei. Lá tem um objetivo deles amarelo. Entendeu? Aí coloca uma galera pra ficar protegendo lá.
E lá tá bom de proteger, colocando os pneus agora, pode ficar por trás, tá massa lá. Beleza. Sacou ali? Sal das bruxas, sabe onde é? Depois do Fusca ali, ó. Bem não tem aquela porta que sai de carro? Eu vou ficar por aqui embaixo mesmo, cara. Não consigo ficar lá, não. Não, demorou. Aí a gente pode ficar ali naquela ponta que eu vou ficar pra ali porque corre melhor. Não, demorou. Cuidado com os jamelão, viu, velho? É, né? Todo preto. Acabou de parar? Não, não é meu não, ele achou aqui. Nossa, pensei que até era o meu, velho. Caralho. Que susto. Não, tá estourado. Deve ser do jogo passado. Tô vendo o laser ali, ó. Ah, meu. O laser é meu. Nós entra pela sala aqui. Deixa a pontinha dele de fora assim, ó. Só pra você puxar, qualquer coisa só puxa. Tem que levantar aí. É, eu também faço isso, morto. Só nós, né? 8 pessoas mesmo embaixo Corre aqui, entra pelo Fusca ali e protege. e já Aí nós protege. faz a linha, porque eu vou ficar dando aquele corredor lá de fora, que às vezes também eles vêm fatiando. Ah, tá, lá de cá. Isso. Aí vocês já entram pra proteger a bruxa. Mas qualquer coisa dá apoio lá também. Porque várias vezes, se a gente fica lá dentro, a galera pode pegar as costas. É, Verdade. é. Tem isso. A galera se me ajuda a posicionar, viado. Segue, mano. Eu no começo eu segui o cara que entendia mais e ele falava, ó, fica ali. Mano, primeira vez que eu vou jogar, velho. Entrei aqui já tava assim, ó. Aí o cara, ô, tem ninguém aqui não, velho. Só lá na frente. Eu falei, porra, velho. E eu não fiz isso no segundo andar. Os caras já estavam lá na escada e eu olhando e pá. Demorou 3 horas pra subir no segundo andar. Aí eu vi um cara do meu time voltando. O que você tá fazendo aqui, velho? Eu falei, uai, caçando os caras. Não, bicho, já estamos lá na frente. Aí eu tava bem aqui, ó. Entrou aqui já, na escada eu já tava assim, velho. Se morrer, espera mais aqui no respawn. A hora que vai morrer, vai morrer. É, aí você tem que esperar 7 minutos ou contar 7 carinhas. E rapaziada? E aí? Matheus, posição? Ó, o fiscal maquinário. Caso levar um tiro, né, fiscal? Pois é. Ah, tá atirando em mim por quê? Eu atiro nos fiscal, velho. Acho massa. Eu filmo tudinho. Quando eles estão entrando, eu faço eles de escuro. Porque eles vão passando fiscal e eu vou acompanhando. É. Primeiro jogo do cara? Oi? Primeiro jogo dele. É, não sei, é? E já tá equipadão desse modelo. Vai tá certo. Puta que pariu. É o primeiro jogo? E já tá equipadão desse modelo? Os carros bons equipamentos. Ah, eu falei desgraça. Ah, meu rádio, não sei o que, óculos. Tá parecendo um terrorista. É. Caralho, velho. Aí, pronto, ele fez a boa. Boa. Ô Guerra, mira nessa parte aqui. Ô, meu jovem. Ô, meu jovem, pode sair, tá filmado, jovem. Tá filmado. Porra! Uai, velho. O cara levou tiro e tá escondido, atirando cego, velho. Pega cruzado comigo aqui.
Vou passar, vou passar. Pode passar? Pode passar? Vou passar, hein? Vou passar, hein? Deus, mano, faz isso não, velho. Isso é feiura, pô. Ah, pô. Cuidado cruzado aqui, hein? Ah, tá morto? Tá morto? Quiser que avance, é só falar. Morto! Avança comigo aqui. Quer cruzar? Quer cruzar? Cruza comigo. E aí? Morto, morto! Mano, cuidado aqui, ó. Cuidado aqui, ó. Lá na porta. Aqui. Ô, Guerra, cuidado. Cuidado aqui, cuidado aqui. Morto! Morto! Pera aí que tem uma granada aqui, velho. Não sei se vai estourar essa porra. Morto! Morto passando! Bora, mano, bora.
Eu dei um encontrão com um cara que eu não sabia se ele atirava ou atirava, eu ficava olhando pra ele, ele ficou olhando pra mim. Mano, será que é do... Não, não era amarelo, só que ele não atirou. Aí eu encontrei ele, olhou pra mim, eu olhei pra ele e eu voltei. Nossa, velho. Caralho, velho. O mal tá forte. Mano, pega essas máscaras que tem essas porções assim, velho. ó. É. Você fica morto, eles continuam. Não, mano, nossa. Ai, já deu 4 aqui? É quantos? É 7? Pronto, bora, bora, bora. Deu. Vou passar, vou passar. Aqui, ó, guerreiro, guerreiro, aqui, ó. Morto, morto. Morto. Ah. Morto. Eita, tá chovendo. Eu toco você, eu toco você aqui no respaldo. Tá chovendo, hein, pai? Tem que pegar a maioria, aí chegou. Aí, agora ficou bom. Quando eu ficou bom. É. Vamos agora? Hã? Conseguiu agora? Não. Já tinha, já. Esticadinha assim, é o fluxo. Tá morto, né? Vambora. Respawn é lá atrás, maninho. Cuidado com as janelas, hein?
já tem que entrar dando. Que porra foi essa? Entendi, foi nada. Caralho, velho. De onde que tomou aquilo ali, velho? Porra, velho. Pegou nós dois, velho. O outro conseguiu ficar, né? Não, que me pegou não foi nem a granada, Zé. Não. Mano, tá doido, né, velho? Não, e no começo ali uma mulher passou. Acha que você morre, você acha que... No começo ali uma mulher passou, deu um tiro nela e ficou olhando pra ela. Aí ela apareceu só a arma assim, sem o corpo. Eu falei, uai minha filha, tá morta, bora. Saiu reclamando. É. Porra, velho. 1, 2, 3, 4, 5, bora. Caralho, velho. Tem que ter cuidado com aquela porra daquela janela, velho. Tá abaixado ali. Quer subir? Bora. Onde é a escada? Bora subir então. Bora. Do nosso? Então vamos ficar aqui embaixo. Ó. Mano, eu quero dar um tiro lá no fiscal, velho. Olha lá atrás. Vem cá, você... Não, você tá de pistola, né, velho? Atrás lá do... Olha lá, atrás lá daqueles pallets, ó. Do lado do fiscal, do lado direito lá, ó. Os pallets. Não aparece? Olha lá. Ele não bota a cara, né? Como é que tá isso aí? Oh, é nosso? É nosso aqui. É nosso? Morto. Morto.